Aí às vezes a gente comenta sobre o Moon que não pode pegar peso pela frente. Tô nessa obra gigante aqui, ó. Pessoal da HBN aqui de Cachoeiro pegando firme aí. KJ também. Aí o guindaste fala, ah, mas o guindaste pega pela frente. Olha o guindaste ali. Olha o que ele tem ali embaixo. Um estabilizador, cara. Estabiliza. Ele levanta a roda, levanta. O guindaste levanta a roda, vai pra tá lá. Ó, roda fora do chão. Mas ali embaixo tem estabilizador. O Mook não tem esse estabilizador aí. Bora, cachorro! E aí, rapaziada, tudo bem? Hoje eu tô aqui no Parque Exposição do Cachoeiro. Estão fazendo uma obra pré-moldada de todo tamanho aqui. Amigo nosso, parceiro nosso da HBM, pediu pra mim cá trazer o drone pra poder levantar e tirar uma panorâmica aqui. Ele tá com a carreta extensiva ali, transportando esse pila cadela. Olha lá, imenso. Tá com dois guindastes. Então, a gente tá documentando aí, nessa montagem desse galpão. E pra ele trazer um conteúdo também, pra mostrar pro pessoal de Cachoeiro Região, que no transporte de carga, meu irmão, é HBN, não tem jeito. Tamo junto? Forte. Opa! Forte abraço. Aqui é o drone que eu trabalho, é um DJI Mini, acho que é Mavic 2, e ele é bem simplesinho, a autonomia dele é bem pouca, é uma das coisas que eu fiquei meio decepcionado com a compra. Na verdade o Patão comprou, né? Eu só indiquei o rapaz, mas o custo de um drone com autonomia muito maior, uma resolução melhor, é bem caro, e nós vamos filmar pouca coisa, não é intuito profissional, é apenas documentar nossas obras. Esse cara é parceiro nosso da HBN, né? E ele pediu pra gente ficar fazendo uma filmagem e vem, estamos aqui pra fazer. Como a autonomia dele é bem pequena, né? Como eu já disse, eu vou esperar os guindastes se posicionar pra mim pegar o que importa. Olha uma máquina daquela ali, só me vem na mente uma palavra só. É olhar e lembrar. Skynet. Olha só no giro, tá vendo? Como sai a parte ali que fica o contrapeso pra fora do ângulo do caminhão. Tá vendo aqui? No local apertado aqui no galpão. Trabalha-se muito em local apertado. Esse tipo de obra aqui não, é obra que tem um espaço bom. Eu já trabalhamos em lugares que tinha necessidade do guindaste
e o cara não conseguiu baixar o braço, que ficou perto ali, e foi feita uma manobra arriscada, tipo, alinhou o guindaste para cima do caminhão, né, alinhou direitinho para evitar o balanço, levantou as patolas pouca coisa, teve que puxar o guindaste para frente um pouco, para que ele pudesse guardar o guindaste. Foi um trem complicado, mas no final deu certo. Então, pessoal, o vídeo tá concluído aí, né, cara? Lá, a zigona no lugar. Agora o pessoal só para furar ali para fixá-las na coluna. Show de bola. Esse aqui é o grande que é criança no meio desses vitelos aí, ó. Beleza, vilão? Deixa o like aí, compartilha aí. Dá uma moral aí. Obrigado a todo mundo aí pelos inscritos que eu já tenho. Tamo junto, tá? Forte abraço, Deus abençoe todo mundo e vamos pra cima.